Fala aí, Tiermenches! Estou hoje aqui com mais um vlog para vocês. Dessa vez iremos acampar na beira de um riacho, cara. Então nós já estamos nos encaminhando para lá, vamos pegar lenha, fazer uma fogueira. Vai ser muito massa. Então desde já peço que você deixe aquele positanga, cara, para estar ajudando aí o canal, né? Então é isso aí, cara. Não, na verdade é porque eu moro no mato, cara. Eu moro no mato. Aqueles vídeos que eu faço dentro de casa é tudo uma farsa. Na verdade eu moro no mato. Então vou estar fazendo um vlog pela minha casa. Então é isso aí. Valeu, vamos lá e é nóis. E aí, amigos, já chegamos aqui próximo ao rio, na beira do riacho, né? E nós vamos procurar agora um bom lugar para montar o acampamento, né? Que não seja tão próximo ao rio, porque pode ser que tenha enchente, mas é muito improvável que isso aconteça. Mas, de toda maneira, vamos começar a pegar lenha. É um lugar mais alto, então é isso aí, cara. Nós vamos montar mais ou menos por aqui o acampamento, porque pode ter esse outro aí. E vamos colocar um pau assim no meio e fica bem próximo do rio, ali na frente. Então é muito massa ficar ouvindo o som do riacho, né? Aqui tão perto, e é isso. Tô tentando cortar, mas isso aqui não corta nem pentei. Tiermenches derruba. Te cortou? Não. Olha aí, ó, é a cabana dos ursos. Já tá ficando pronta. Pronto não, né? Já tá ganhando forma. Olha aqui, galera, como já tá ficando. Ó. A gente amarrou para ficar mais seguro. E aqui já tá a nossa casa, só falta o telhado agora, que vai ser folha de catingueira. Então já tá aí nossa casa, só falta cobrir. Da nossa casa, né? Olha, Dá. Dá, né? Dá. Bora. Tentar pegar mais por aqui. Olha que massa, cara.
E aí? Tá ficando filé, vice? Tá só dando o vídeo. Vai colocando ali do outro lado. Tá, pô, nós é uns engenheiros da NASA, bicho, é? A NASA devia contratar a gente, né? Se hidratar, né, velho? Chegou a hora do Tiermensch se hidratar, meu. Tiermensch, meu brother. Tiermensch é assim, cara. A gente não tem boquinha, não, cara. É nóis. Bruto, cara. Animal. Um animal, cara, na selva. Um animal, velho, um animal, uma besta solta na floresta, jogada na floresta, meu amigo. Um Tiermensch é isso, velho. É selvagem, meu irmão. E quem não é Tiermensch, meu irmão, que se foda, meu irmão. É Tiermensch, caralho. Fala aí, galera. Depois de muito trabalho duro, a tarde toda nós três trabalhando duro, eu, José, vai estar aqui embaixo o Instagram dele, dessa vez vai estar, e João Pedro, meu irmão, e terminamos aqui a cabana, agora já está quase anoitecendo, e a gente vai fazer uma fogueira aqui e passar a noite, e é nóis, cara, Tiermensch é selvagem, velho, é selvagem, é bruto, meu irmão, é bruto. Ó, e tá muito massa, cara, muito massa. Show, show, show de bola. O Tiermensch agora vai pegar pau pra fogueira, né, olha lá. Aquele vultinho azul ali, ó. O João Pedro tá trabalhando lá na cabana. E agora eu vou procurar madeira, né, lenha pra fogueira. Deixa eu ver se toca aqui, ó. Mas isso aqui não é um obstáculo pra um Tiermensch, não. É nóis, cara, é nóis. Tiermensch, cara, bruto, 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 bruto. Aí, pra quem duvidou, é nóis. Nunca duvido de um Tiermensch, cara. Um Tiermensch é capacitado pra qualquer coisa. Então tá aí, ó. Arranquei com os dentes. Arranquei com meus próprios dentes essa tora de madeira aqui, ó. Olha aí, João. E essa aqui dá? Aqui é Tiermensch, é brutalidade, tá entendendo? Aqui não é videozinho em beira de praia não, com mensagenzinha que não tem sentido, com besteira não, bicho. Aqui é selvagem, tá entendendo, cara? Aqui é selvagem mesmo. Meio do mato, na beira do riacho, tirando madeira, que a gente arranca com as unhas, cara. E é bruto, é bruto. É os animais aqui é nós também, é tudo junto. Ó, o Gago resolveu vir, não foi, Gago? Mandar aí um alô? Vou mandar um alô pra minha mãe vir me buscar nesse mato, velho. Tá com medo? Não tô com medo não, eu sou macho. Tu é macho? Sou macho alfa. Muito macho. Ei, bicho, é sério, pô. Não, medo não, tu foi achando, velho. Tu viu o que, João? Tu viu foi um pênis voador? Eu vou na direção da tua O boca. perigo é entrar no teu ouvido. É, sim. Bora, vocês são burros, era pra ter feito aqui, ó. A zoadinha do... Oxi, já tá Não é massa? pronto. Já tá pronto, cadê o papel higiênico? Oxi,
Meu filho Filma já tá aqui, com cara, dor de filma barriga. Nós mal chegou aqui. Vai pra onde, Eric? Vai cagar? Aqui nós temos a fogueira. Tá Aqui temos a pantera cor-de-rosa. Tô gravando. Aqui... É mesmo, né? O quê? É de brinquedo, gente. A faca não é real, não. É de brinquedo. Oxe, agora não pode mostrar uma faca. O povo mostra revólver, pistola, peste toda. Aqui estamos com o José. José, manda um alô aí, por favor. Aqui estamos com venta de jumento seco. Venta de jegue, manda alô. E vamos ficar por aqui e até mais. Vamos, os caras já tá pegando. Isso é pouco demais, isso aí Tá gravando. em meia hora. Pois vai, vamos. Peraí, vamos escutar só o sonzinho. Coisa pesada. Ainda. Que estou que são tudo louco, velho. Um pouquinho de sacaneira, eu acho. É, só que tá subindo. Ah, rapaz, essa madeira vem folhada, não pega fogo, não. Vocês são burros. Não tira não, vai Não, não. Ah, a lua da vaca. Isso aí? Fazer um engenho com fogo pra cá. Eu quando pego uma faca eu fico vadio. Sai daí, Zé. O homem é doido. Tá bom, mano. Tá bom, pô. Não derrubar não, vai fazer não, mas... Olha. E você tá fazendo mal fato, tem que ficar lá no céu. E é mesmo, ela da terra. Eita. E nada isqueiro. Tá fogueira filé que eu acendi. É. Aí sim, hein? Aí vai queimar agora você. nos outros ali da frente. Eu já trabalhei demais. Porque a vida é trembada parceiro. E a gente é só passageiro. Já estamos aqui, ó, só debaixo da cabana, só descansando de boa. Ali, Gabriel. Ali o Gago. E aí, Gago? Mas vou jogar essa caixinha no quintozinho em frente. E aí, parceiro? E aí, tudo bom? Beleza, cara? E a fogueirinha aí, hein? Acabou. Filé, né? Tranquilão, hein, bicho? Tranquilo, na paz. Do Senhor. Amém. Amém, irmão. Amém. Eu nasci na natureza. Vou morrer na natureza. Mohamed Gago. Liga agora a caixinha, deixa eu conectar bem baixinho assim pra... Foi bom Foi bom enquanto... viver com vocês. Tu vai morrer? Eita, o jeito da caixinha pegando fogo aqui, bicho. A caixinha? Tá doido esse aqui. Se queimou, bota Caramba! Matar você. Mentira, né? tá pegando fogo. Oxi, grava não, bicho. Eu vou parece um xerife. Ela não vai matar pega não. aqui, ó. Ela Eu não vou nem ligar agora, ó. 130. Tá doido isso aqui. Ela vai tirar 130. Se eu não tirei... Vamos lá. Vamos pegar mais lenha que a fogueira tá acabando ali, galera. Pega mais lenha. Olha os indivíduos, ó. Lampião, Maria Bonita e Severino. Tô armado com uma faca de 40 polegadas. Sai daí. Olha. Cuidado aí. Olha lá a fogueirinha queimando solitária. Tira esse resto, João Pedro. Tá filho da peste. Ele tira só a metade. O lesado tira. Sai daí. Olha. Eu não vi. Olha o outro ali apregado no dedo. Onde? Ali, ó. No de trás. Olha nesse aqui, ó. Ai, aonde, Febitiche? Aqui. Isso aqui é... Quebra esse Nossa, resto, vai. vai. Ai, tem mais, peraí, calma. Deixa eu bem no dedinho aqui. ó. Toma. Não sei pra que vai derrubar isso aí. Eu falei, ó. Toma. o resto. Retardado. Sai. Acaba de matá-lo. Corta esse resto, vai pra ele não precisar de novo. Ai. Ué, a perninha. Ai. Deixa eu ver Entrou dentro da unha, Um bicho. doido. Olha o Não, doido, é. Não. Ué, Olha. saiu faísca de fogo. Pelos poderes de Grayson. Vai lá, tira Ei, essa bicho, meu bosta. dedo, peraí. Aqui, Lari, aqui. Me dá meu canivete. Nós estamos clareando. Chega. Ai.
Ai, entrou dentro aqui da unha, bicho, é o pior dor do mundo. Eita peste. E é pior que Nunca eu vi. sinto. Tem que ser de bota. Deve ter só furado, deve estar sentindo só. Ai, ai, ai. É, dá pra ver um furinho mesmo. É isso aqui ou é não? É. É É isso nada? aí. Que tá doendo muito? É não. Ai, esse fio é muito. Como é? Cadê tu, Febiti, filho? Aqui tá de Las Vegas. Olha um grilo. Um grilo? Arranca a cabeça do dedo. E eu disse, ele é pesado demais. Ainda. Ele corta e sai andando, correndo. O jeito vai ser amputado. Tira o pé, tira esse Amputa, lado do meio. amputa, amputa. Eu preferia. A puta. Chegou. A puta. A puta. A puta dele. Quando vocês fumaram Quando os donos do cercado vier. todo mundo. O quê? Isso? Olha o Retardado. sangue da... Eu tô brincando, mas não Ó, bota ó. essa parte Olha não. ali, tava olha ali, fumando. ó, no meio. Não cobra? Não. O quê? Onde é a pé de coco? Meu irmão é aqui, ó. Mandacaru com folha de alecrim. Com gosto de acelera. Olha mel. É mel. Mel da abelha. Vamos caçar. A fogueira Bora. vai se apagar. Eita, é mesmo. O pai daqui. Tem da boa. Olha como nós pegamos aqui. Olha aí, galera. E aqui, ó, nós temos uma suíte, ó, uma piscina aqui, ó, correndo do lado de onde nós tá. Então, pra que chuveiro quando tem isso aqui, ó, a natureza? Não é não? Galera, essa história que a gente tá contando aqui, pode ser que vocês não entendam, mas é porque teve um momento que apareceu um homem com uns 4 cachorros. Aí todo mundo já ia correndo, aí um sabia se corria, outro disse pex, pex, pex com os cachorros. E foi uma bagaceira e terminou os 4 ficando e vamos morrer os 4 juntos. Pepsi. O cachorro ia beber Pepsi. Acho que então, cara, aí aqui, pago. Comprar Pepsi. Eu tava lá um pulinho pra nós. Eita, é Vera. Fala aí, pode? Você bateu. É. Não pode falar em vinho, esse pingunço. Aí, tem que essa fogueira, velho. E eu começo a igual do Luciano. Eita peste, que foi quem que peidou? Pelo amor de Deus. Eu sabia que quando ele começa. E opa, como ele começa a falar de. Só tu falar em merda. Tu falar em merda que eu podia. Eric. Eu falei o nome dele, Eric. Medo da fera, velho. Ó, Galego! Galego! Eu fui o mais corajoso que quis falar. Não foi não? O mano! E o primeiro a querer fugir com a faca? Não, eu segurei a faca e fiquei Eric que queria correr. Esse maluco. Ninguém queria correr. Eric. Nós não tem que É, que queria correr, né? Porque ele não pensa no futuro, no que pode acontecer. Eu só me lembro dizendo, bora. A hora é essa. Foi mesmo, Gabriel disse, vamos ficar tudo unidinho. Tudo amiguinho agora. Eu lembrei disso, eu disse, se morrer Os 4 juntos, né? Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, né, ao redor dessa bela fogueira, ouvindo o som do sapo coachando no rio, bem pertinho. E você deixa aí o Positanga para ajudar a gente. E também se puder compartilhar o vídeo com algum amigo. Pô, esses doidos acamparam, velho, vamos divulgar essa porra aqui. Então é isso aí, cara, eu vou ficar um pouco contente, né, mais do que eu já sou um cara muito contente da vida. Então é isso aí, cara. Tiermente tem que ser assim, é o ar livre, a natureza, beira de fogueira, é bagaceira, é nós somos animais também, porra. Então, mete o dedo, porra, aí no like, caralho. Se quiser também. Se não quiser, morra também, velho. Eu brincando, velho. Eu amo todos vocês. Que coisa boa. Um tiermente também tem sentimentos. Fica quieto aqui. Rede lesado demais. Vai tomar no... É porque a caixinha tá pegando fogo. Vai dar o pão, jumento.